We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Gente, acabei de chegar da festa da escola. Foi muito bom. Fui bem animada. E vou mostrar aqui. Eu participei de duas amigas secretas, porque eu trabalho o dia todo. Então, na turma da educação infantil, a Pró teve uma ideia maravilhosa da gente fazer troca de toalhas higiênicas, né? Porque é uma coisa que eles usam bastante e terem um padrão de presente. Então todo mundo ia sair feliz. Então eu vou mostrar aqui a que eu ganhei. Eu amei, gente. Olha, linda. Quero uma toalhinha. Então isso aqui foi muito bom, sabe? Porque todas as crianças saíram com suas toalhinhas de lá. Então todo mundo teve assim, né? O padrão de presente. Foi maravilhoso. Eu amei a minha. E pela tarde já foi estipulado, né, o valor de R$ 15 pra gente comprar, né, as lembrancinhas. E ganhei, eu amei. Uma sandalinha, gente, olha, branquinha. Top, ó. Muito lindinha. Tem esses detalhezinhos aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês perceberem, mas ela tem esse brilhozinho aqui, ó. Bem bacana mesmo. E é o meu número e eu amei. E eu dei uma bola de futebol à tarde. Foi uma sensação, gente. Acertei em cheio o presente. Porque eu tinha pegado o menino, então fiquei com medo de comprar uma roupa e não dá. Aí, por via das dúvidas, eu fui logo num que eu sabia que ele gostava, aí eu fui dele alguma bola. E ele gostou. O importante é isso. Pela manhã, os meninos da manhã também, além das toalhinhas, né, eu dei duas toalhinhas e um kitzinho de brinquedinho, que a aluna gosta dessas coisas, ela também amou. Então foi isso. E amanhã temos a amiga secreta dos funcionários. Aí eu venho cá mostrar pra vocês esse momento. Nada de manga.